parceria com a TV Tarobá. Muito bem, de novo. O doce perguntou pro doce, o quê? Qual é o doce mais doce que o doce de batata doce? O doce respondeu pro doce, que o doce mais doce que o doce de batata doce é o doce de batata doce. Entendeu? Não! Não! Carne e unha, alma gêmea, bate coração. As metades da laranja, dois amantes, dois irmãos. Duas forças que se atraem, sonho lindo de viver. Tô morrendo de vontade de você. E olha só, agora eu tenho um recado especial. Já ficou muito... não sério, vai lá. Casemiro, que não deixou seu sobrenome, mas a gente sabe que... não. Agora é hora daquele momento, hora daquele...